jesus said the holy spirit will come when time is right yeah. we should wait together Nós vimos que a missão é de Deus e Ele nos inclui, inclui a igreja nesta missão como instrumento para a salvação de todas as nações. Mas nós vimos que a seara é grande e que sem o poder do Espírito Santo, esta é uma missão impossível. Mas para Deus, o impossível para o homem é totalmente possível. E é por isso que nós precisamos reconhecer, sobretudo, a necessidade de recebermos o Espírito Santo. Diariamente e também em sua porção especial, através, obrigado, através da chuva serôdia prometida. Uma promessa que foi cumprida nos tempos da igreja primitiva, através da chuva temporã, onde os discípulos. Seguindo a recomendação de Cristo, assim como vimos nesta dramatização, se uniram em torno de um único propósito: buscar o batismo do Espírito Santo para cumprir a missão. Mas eu quero falar um pouco agora, inicialmente, sobre um requisito fundamental para que esta promessa se cumpra em nossos dias. Este requisito foi tão necessário no passado quanto o é hoje. E ele tem que ver com um aspecto extremamente desafiador para nós no que diz respeito à vida como igreja, como comunidade de fé, que é a unidade. Vamos abrir as nossas Bíblias no Evangelho de João. Eu sou apaixonado pelos quatro evangelhos, mas eu confesso que o evangelho de João, para mim, é fascinante. É fascinante. Porque o evangelho de João, ele indiscutivelmente se distingue dos demais. Eu poderia aqui passar literalmente uma hora só falando sobre as características do Evangelho de João, óbvio, não é este o propósito. Eu quero apenas chamar a atenção de vocês de alguns aspectos em relação ao Evangelho de João, antes de entrarmos propriamente no texto. O Evangelho de João é conhecido como o Evangelho dos Sinais. E neste Evangelho, sete sinais são apresentados com o propósito de provar que Jesus era quem ele dizia ser. O Messias, o Filho de Deus, ungido, o Redentor da humanidade. O Evangelho de João começa de uma forma completamente atípica. Alguns colocam o Evangelho de João comparado a Gênesis, porque em Gênesis a Bíblia começa dizendo: no princípio criou Deus os céus e a terra. E João começa dizendo: no princípio era o Verbo, e o Verbo estava com Deus, e o Verbo era o Deus. Há um paralelismo direto aí. Primeira coisa que Deus criou em Gênesis 1: e disse Deus: haja. Luz, se você continuar lendo capítulo 1, verso 1, verso 3, se eu não me engano, do Evangelho de João, ele diz: né, no princípio era o Verbo, o Verbo estava com Deus e o Verbo era Deus. Ele estava no princípio com Deus e diz assim: está aqui, olha, vou ler para vocês. E diz assim no verso 4, a vida estava nele e a vida era o que? A luz dos homens, a mesma sequência de Gênesis, né? apresentando a Deus, é, o Verbo ali relacionado ao Criador de Gênesis. E agora ali o verbo como sendo a luz, seguindo uma sequência bem parecida, um paralelo entre Gênesis e é, o evangelho de João. Em Gênesis, Deus é apresentado como Criador. Em João, no princípio, Deus é apresentado como o Redentor. Hum, você encontra em João. Coisas interessantes, por exemplo, em cada um desses sinais você vê, no fundo, no fundo, o objetivo cristocêntrico de apresentar Jesus. Por exemplo, nas bodas de Caná, o que Jesus queria com aquele milagre? Mostrar que Ele era o vinho novo. Ele era o vinho novo. E se você continua, você vai ver, por exemplo, na conversa de Jesus com a mulher samaritana, Ele queria provar que Ele era a água que mataria a sede dos homens. Você vê, por exemplo, na multiplicação dos pães e peixes, logo em seguida Jesus ergue-se e diz: Eu sou o pão da vida. Você vai encontrar, por exemplo, é, quando Jesus, antes de curar o cego de nascença, ele diz: Eu sou a luz do mundo. Exatamente antes, logo no, no contexto anterior à cura do cego, que é no capítulo 9, ele diz: Eu sou a luz do mundo. Em seguida, o cego é enxotado da sinagoga ele foi excluído da comunidade da fé, Jesus disse o quê? Eu sou o bom pastor, eles não te querem, eu sou o bom pastor, então é interessante como João vai colocando tudo para centralizar em Cristo, e aí chegamos ah, no capítulo que nós temos interesse aqui, que é o capítulo 11 de João, no entanto, no entanto, vamos para o capítulo 17, você vai entender porquê depois... Retornaremos ao capítulo 11. No capítulo 17 você encontra algo que é exclusivo do evangelho de João. Você não encontrará em nenhum dos outros três evangelhos Mateus, Marcos ou Lucas nos três evangelhos sinóticos. Uh, esse, é apenas um do, esse é apenas um dos exemplos, por exemplo, você não vai encontrar a conversa de Jesus com Nicodemos em nenhum outro evangelho, apenas no Evangelho de João. Você não vai encontrar o diálogo entre Jesus e a mulher samaritana em nenhum outro evangelho, apenas no Evangelho de João. Você não encontrará o milagre das bodas de Cana em nenhum outro evangelho, apenas no Evangelho de João. E você não encontrará esta oração a não ser no Evangelho de João, a oração que está registrada no capítulo 17. Por sinal, pergunto. Quando Jesus conversou com Nicodemos, ele estava sozinho com ele, sim ou não? Como é que João sabia dessa conversa? Quando Jesus conversou com a mulher samaritana, ele estava sozinho com ela, sim ou não? Como é que João soube dessa conversa? Como ele registrou? Só há uma explicação. Jesus contou a ele. O discípulo mais próximo, o discípulo mais íntimo, aquele que estava mais aberto às impressões espirituais e aos ensinos de Cristo. E a oração sacerdotal do capítulo 17 também é uma exclusividade do, cap, do Evangelho de João. Mas eu quero chamar a atenção pra, de vocês, é, a partir do verso 15, vamos ler a partir do verso 15, apenas para contextualizar e vamos chegar ao verso-chave que diz respeito à unidade. João capítulo 17, a partir do verso 15. Vamos é, fazer uma oração antes de qualquer coisa? Querido Deus, obrigado, Pai, pela oportunidade mais uma vez de abrirmos a Tua palavra, ouvirmos a Tua voz. No que diz respeito à necessidade da unidade, conforme o Senhor nos ensina, conforme vimos aqui no início, através da dramatização, que o Senhor agora nos mostre não apenas a necessidade da unidade, mas como alcançá-la como igreja. É o que te pedimos em nome de Jesus. Amém. O texto diz assim: Não peço que os tire do mundo, e sim que os guardes do mal. Eles não são do mundo, como também eu não sou. Santifica-os na verdade, a tua palavra é a verdade. Assim como tu me enviaste ao mundo, Senhor, também eu os enviei ao mundo. E a favor deles eu me santifico a mim mesmo para que eles também sejam santificados na verdade. Não rogo somente por estes apóstolos, estes discípulos, mas também por aqueles que vierem, vierem a crer em mim por intermédio da sua palavra. Jesus orou por mim, Jesus orou por você naquele dia. Verso 21, para que, que Ele orou? Para que, que Ele orou não apenas por estes, mas por nós também, a fim de que todos sejam um. E como és tu, ó Pai, em mim e eu em ti, também sejam eles em nós. Para quê? Para que o mundo creia que tu me enviaste. Verso 23: Eu neles e tu em mim a fim de que sejam aperfeiçoados na unidade, para que o mundo mais uma vez conheça que tu me enviaste e os amaste como também amaste a mim. Amigos, notem que o verso 21. Jesus ele coloca um padrão, uma referência, um modelo para a unidade que nós precisamos alcançar como igreja. E que padrão ele coloca? para nos servir de referência para alcançarmos em relação à nossa unidade. Qual é o padrão? A unidade que existe entre o pai e o filho. Notem, verso 21, a fim de que sejam a fim de que todos sejam um. Como és tu, ó Pai, em mim e eu em ti? Em outras palavras, eles precisam ter uma unidade tal qual eu tenho contigo. Elevou o nível ou não? Botou a barra lá no alto ou não? Queridos, como é a unidade entre o Pai e o Filho? Perfeita ao ponto deles de Jesus dizer: "Eu e o Pai somos o quê? Somos um". E Jesus usou a mesma expressão aqui. A mesma expressão: "A fim de que todos sejam o quê? Sejam um como eu sou um contigo". A mesma expressão. Minha pergunta para vocês é: Esta unidade entre o Pai e o filho, como referência para nós, atingir esta unidade, ela é fácil? Sim ou não? Ela é fácil atingir a unidade, a igreja, com tantas personalidades diferentes, com tantos é, é, backgrounds diferentes, níveis culturais, níveis acadêmicos, níveis sociais, é, cosmovisões, porque cosmovisão não é só um assunto de alguém que é de uma religião e outra de outra, tem cosmovisão diferente, não. Aqui nós temos, óbvio, similaridades em alguns aspectos e outros completamente distintos, e aí vai envolver questões intergeracionais. Eu me considero jovem, mas a minha visão de mundo jamais pode ser comparada a um pré-adolescente de hoje. É algo completamente distinto. É um outro mundo, é uma outra geração. Então veja como atingir essa unidade perfeita. Porque esse, esse é o padrão. É fácil, queridos? É fácil? Não. É difícil. Você vai entender por que, que eu não estou respondendo ainda. Volte, volte, deixe marcado aí, e volte para João 11. Qual é a história que está em João 11? História de João 11. Ressurreição de Lázaro. O que tem que ver João 17 com João 11? Isso é a maravilha do evangelho de João. Essas são as singularidades do Evangelho de João, os mistérios deste Evangelho sem par. João 11 está completamente relacionado a esta oração. E eu quero que você, que já conhece a história, eu não vou me demorar aqui narrando a história de Lázaro. Poderíamos tirar muitas lições aqui da história da morte de Lázaro, né? Está enfermo aquele a quem amas, as pessoas que Jesus ama também sofrem, não é? Diferente de alguns que pregam que quem segue a Jesus deve parar de sofrer ou não terá mais problemas na vida e coisas semelhantes. Mas é, eu quero lhe chamar a atenção ao capítulo 11 de João e a oração que Jesus fez. Primeiro paralelo entre um capítulo e outro. Primeiro paralelo entre um capítulo e outro. João 17, uma oração. João 11 também encontramos uma. Oração, vamos ver agora a oração que Jesus fez? João capítulo 11, verso 41 em diante. Tiraram então a pedra, estão acompanhando aí sua Bíblia? João 11, verso 41. Tiraram então a pedra, e Jesus levantando os olhos para o céu disse: Pai, graças te dou, porque me ouves, ou porque me ouviste. Aliás, interessante a maneira que Jesus dialoga aqui com o Pai. Aliás, eu sabia que sempre me ouves, mas assim eu falei por causa da multidão presente, para que o que, queridos? Para que creiam que tu me enviaste. Opa, ouviram o um eco aí? Ouviram um eco aí? A fim de que todos sejam um, como tu és, ó Pai, em mim e eu em ti, que todos sejam um, para que o quê? que? Quer é que diz lá em João? para que o mundo creia que tu me enviaste. A mesma expressão de finalidade é utilizada nessas duas passagens. Uma oração, primeiro paralelismo, segundo paralelismo a mesma finalidade. Vocês precisam um, precisam ser um, precisam atingir a unidade perfeita, tal qual existe unidade perfeita entre eu e o meu pai, para quê? Qual o propósito? Para que o mundo creia que tu me enviaste. O propósito primário da unidade era um propósito missionário. Para que sejam um, a fim de que o mundo creia. Jesus, ora, antes de ressuscitar Lázaro, ele já sabia que ele ia ressuscitar. Ele sabia, olha, Pai, graças te dou porque me ouviste. Aliás, eu sabia. Eu sabia que tu sempre me ouves. Mas eu digo isto por causa deles. Para que eles creiam que tu me enviaste. O que é que ele faz logo depois? Simples, oração simples, sem rodeio, sem frufru, sem. E tendo dito isto, clamou em alta voz: Lázaro, vem para fora. O homem sai, um monte de gente crê. Claro. Minha pergunta é. É fácil ressuscitar um morto de quatro, de quatro dias? Não é fácil. É difícil ressuscitar um morto de quatro dias? Não é difícil. Quem disse a você que é difícil? É impossível! Não é fácil, não, mas também não é difícil. Difícil é algo que você tenta, se esforça, se dedica e faz. Mas ressuscitar um morto de quatro dias, putrefado, em estado de decomposição avançada, não é difícil, não, meu amigo. É impossível para o homem. Você entende agora? Eu faço isso para que o mundo creia. E agora eu volto para o paralelismo de João 17: a fim de que todos sejam um, como tu, ó Pai, és em mim e eu em ti, que eles sejam em nós, para que o mundo creia que tu me enviaste. Uma unidade perfeita, tal qual o Pai tem com o Filho. É fácil? Não. É difícil? Também não. Qual o paralelismo? É impossível. É impossível para nós alcançarmos esta unidade que Jesus exige de nós, comparada à unidade da trindade, tal qual é impossível ressuscitar o um morto de quatro dias. Esta é a comparação das duas coisas. Mas essa é a beleza do Evangelho de João. A ressurreição de Lázaro é a prova que aquilo que é impossível para o homem é possível para Deus. E o que Jesus queria dizer, ou o que João quis transmitir com essa estrutura que ele criou em seu evangelho é: tal qual Deus realizou o impossível na ressurreição de Lázaro, para que o mundo creia, ele também quer, pode e vai realizar o, o impossível na igreja, unindo a sua igreja para um propósito missionário. Percebe? Esta é a ligação. Nós, como seres humanos, jamais alcançaríamos essa unidade por nós mesmos. E é isso que Jesus quis dizer aqui. Queridos, a gente vê algum, perdão, algumas denominações aí afora, por aí afora. Não vou citar nomes, óbvio, por motivos éticos. Mas, principalmente, denominações mais de linha pentecostal ou neopentecostal, onde o que se vende é milagres, curas, prosperidade ou coisa parecida. Não que não criamos em milagres ou curas, mas é isso que se vende como principal mercadoria do Evangelho e não é o que a Bíblia ensina. Isso é apenas um acessório. O fato é que essas igrejas estão cheias, lotadas. As igrejas estão lotadas, as pessoas estão indo em busca de curas e de milagres. Mas sabe, queridos, olha o que a Bíblia diz. Se formos um, como o Pai é com o Filho, o mundo crerá. Sabe por quê? O mundo, queridos, está tão incrédulo, está tão insensível. Que eles só crerão quando eles virem o impossível acontecer. Foi por isso que Jesus teve que deixar aquela situação chegar naquele ponto. Quatro dias o cara morto, cheirando mal. Jesus falou assim: Ó, eu vou fazer isso para que eles creiam, porque Jesus sabia da incredulidade do coração deles e falou assim: Olha, eles só crerão se eles virem o que? O impossível acontecer. E esse é o papel da unidade na missão. As pessoas crerão quando elas virem o impossível acontecer na igreja. E o que é o impossível hoje, dentro desse ponto de vista de igreja, um ponto de vista eclesiológico, atingir esta unidade? Com tantos pensamentos divergentes, com tantos, como eu já disse, cosmovisões, backgrounds diferentes como atingir tal unidade. Para nós não é fácil, muito menos difícil, é impossível. E ao reconhecer essa necessidade, nos despertaremos para a total dependência que temos do poder do Espírito Santo. Sem este sem esta compreensão, sem este approach em relação à unidade, nós continuaremos batendo cabeça o que nós estamos buscando não é algo alcançado pela sociologia nem pela antropologia a despeito da relevância e da seriedade de ambas ciências humanas ambas é, dessas essas ciências essa unidade ela é algo tão miraculoso como foi o milagre de Lázaro? É isso que o Evangelho de João quer apresentar em suas entrelinhas, na sua estrutura. Essa expressão, para que o mundo creia que tu me enviaste, só aparece em dois lugares em João, em João 11 e em João 17. Eu li as duas passagens. Há uma relação temática clara entre as duas passagens. E é isso que João quis dizer. Da mesma maneira que foi necessário um milagre. Para ressuscitar um cadáver morto há quatro dias, da mesma forma, carecemos de um milagre para que alcancemos a plena unidade, a unidade necessária para que o mundo creia. E ao conseguirmos, ao alcançarmos essa unidade, como fruto, como ação direta do Espírito Santo, da atuação de Deus, que exige uma predisposição nossa como igreja. Aí é o ponto. Porque Jesus operou o um milagre, mas antes ele disse o que para aquelas pessoas? Antes da oração, ele disse o que no verso que nós lemos. Você lembra? Tire a pedra. Tire a pedra. O que é mais fácil? Orar para um morto ressuscitar depois de quatro dias ou orar para que uma pedra se mova? Jesus podia orar para que a pedra se movesse. Muito fácil. Estou ressuscitando um morto de quatro dias, Senhor, assim, bota essa pedra para se mover aí. Vinha um anjo ali, dava uma sopra, a pedra ia para o lado. Mas não, ele olhou para as pessoas e disse assim, Senhor, tira a pedra. Essa é a parte que lhes cabe. Agora, o um milagre, agora é comigo. Vocês não conseguem ressuscitar esse homem aí, meu amigo. Nem que vocês tentem o uma... não é difícil não, tá? Não é difícil não, é impossível. Agora, a pedra é difícil, é pesada. Junta aí muita gente aí, empurra essa, esse negócio aí. Essa é a sua parte predisposição para que o milagre aconteça da mesma forma eu te pergunto quais tipos de pedras precisamos rolar para que o milagre da unidade aconteça em nossas vidas que tipo de pedras em minha vida pessoal em sua vida pessoal nossa como comunidade aqui na igreja precisamos remover para que o poder de deus seja manifestado entre nós e através de nós para que o mundo creia que tu me enviaste. O poder de Deus, o Espírito Santo, não é para nós nos é, to boast, para nós nos vangloriarmos em relação à nossa capacidade espiritual ou dons espirituais ou coisas desse tipo. O propósito da unidade é um propósito missional para que o mundo creia que tu me enviaste, quando o mundo olhar para nós, se eles olham para as igrejas, veem milagres, veem curas, veem promessa de prosperidade e enchem, enchem, quanto mais, quando o mundo olhar para nós, e ver uma comunidade verdadeiramente unida, quanto mais, quando ele olhar para essa igreja e ver que a despeito da diversidade, existe unidade, eles verão que aqui, o milagre de Deus aconteceu... E eu oro para que esse milagre seja uma realidade na minha e na sua vida. E ao alcançarmos essa unidade, o segundo passo acontecerá. E é o que nós veremos em sequência. Our Father in heaven, hallowed be your name, your kingdom come. There's a lot Hoje, após o almoço, eu imaginei que eu teria algumas horas ali descansando, dormindo, tirando um cochilinho, mas, mas eu fiquei pulando literalmente assim de um grupo em outro e chegava uma pessoa e outra e nós tivemos assim conversas fantásticas, um diálogo muito bom, uma troca de ideias assim muito interessante. E, não sei se vocês já perceberam que eu gosto de falar, né? E e na verdade eu sou tímido viu pouco o pessoal fala isso o pessoal pensa que eu estou brincando eu sou extremamente tímido mas eu eu gosto de conversar e é, as conversas giraram em torno basicamente sobre enfim aquilo que a gente discutiu aqui apresentou e as, os desafios da missão os desafios e oportunidades da missão né nunca veja apenas os desafios enxergue as oportunidades por trás deles também mas é, algumas pessoas é, me relataram assim, me apresentaram uma reação em relação àquilo que, quando eu preguei aqui sobre um, a questão da Seara ser grande, né? contrastando uma ideia, um senso comum que nós temos, de que, se temos já de 237 países reconhecidos pela ONU, se nós já estamos presentes em 215, logo faltam apenas 22 países para ter a presença adventista, logo, qual a conclusão? Falta pouco para cumprir a missão. Esse pensamento, a despeito de um pensamento que pode gerar aquela coisa, uau, Jesus está voltando e tal, em contrapartida, isso pode levar a igreja a uma complacência missionária. Bem, se só faltam 22, meu amigo, eu vou desacelerar. Eu vou dar um, tem 22, pega 22 pessoas aí, 22 pessoas aqui, manda, acabou. Acabou, já vai lá para o país e resolve. E a gente descansa. Mas, na realidade, quando a gente apresenta os números, e os números são frios, né, os números eles nos chocam, porque eles demonstram que a seara é muito maior do que a gente pensa. Como a gente viu, né, de 17 mil arredondando, é, people groups, ou grupos étnicos, né, eles apenas. Melhor dizendo, 7 mil deles são considerados grupos não alcançados, né? Unreached people groups, eles falam. Então, 7 mil não é uma divisão geopolítica, é uma divisão etnolinguística. Nações, do ponto de vista bíblico, são conglomerados etno etnolinguísticos, e não territórios divididos por fronteiras, que é um conceito moderno e totalmente desconhecido ali é, no período bíblico, né? O conceito bíblico era impérios, tomava tudo, não tinha negócio de fronteira, nada. Então eram povos. E quando a gente vê essa dimensão e coloca realmente isso em foco, a gente percebe quão grande é o desafio, quão grande é a seara, quão poucos são os trabalhadores, o quanto que a gente precisa fazer. E isso pode gerar um outro extremo, pode gerar um desânimo, pode gerar uma incredulidade, pode gerar também uma complacência no sentido de que? Ah. Então falta o que para Jesus voltar? Falta muito. Poxa, se for esperar ainda pregar o Evangelho nesses sete mil grupos, traduzir a Bíblia, enfim, fazer todo um trabalho para que o Evangelho seja testemunhado em todos esses grupos, então Jesus vai demorar para voltar. E aí gera o outro extremo. Qual é o outro extremo? Ao invés do triunfalismo, o cinismo. O cinismo espiritual. Bem, Jesus vai demorar para voltar, então. Comamos e bebamos. Comamos e bebamos. Vamos continuar do mesmo jeito. A gente não vai fazer diferença nenhuma. Isso é um cinismo. Então, longe disso, o grande objetivo desta mensagem, desse alerta que Jesus nos dá, essa advertência, a seara é grande, os trabalhadores são poucos. Rogue, implore, suplique ao Senhor da Seara que lance trabalhadores para fora. O que Jesus queria fazer e o que nós apresentamos aqui era despertar, primeiramente, o senso da realidade, do tamanho do desafio, e que isso nos trouxesse uma humildade e um senso de total dependência de Deus. Porque, se da mesma forma que alcançar a unidade não é fácil, não é difícil, é impossível para o homem, realizar essa missão também é impossível ao homem. E foi por isso que Jesus colocou como condição sine qua non o batismo do Espírito Santo. Sem ele não adianta. Você pode ter todos os recursos, você pode ter pessoas capacitadas, você pode ter poliglotas, você pode ter pessoas dispostas a morrer pelo Evangelho. Quanto tempo? até que tudo se cumpra. Queridos, o batismo do Espírito Santo hoje ele não é importante. Ele é vital. Ele é muito mais que importante, ele é essencial. Ele é fundamental. E eu quero ler mais uma vez com vocês o que está escrito em Atos capítulo 1 e os versos, os versos 6 a 8. Versos 6 a 8. Quando eu preguei sobre esse texto, se eu não me engano, foi no primeiro dia da semana de oração, coincidentemente né, ou providencialmente, eu apenas citei o verso 8 para os propósitos da mensagem daquele dia. Mas hoje eu quero trazer à tona o contexto do verso 8 a partir do verso 6. Atos capítulo 1, verso 6. Então os que estavam reunidos lhe perguntaram: Senhor, será este o tempo em que restaures o reino a Israel? O que, é que aqueles homens estavam preocupados? Quando? Quando finalmente a missão será cumprida? Quando finalmente Israel será restaurado? É óbvio que aqui eles ainda tinham uma visão equivocada. Distorcida sobre o reino de Deus. Eles ainda não tinham uma visão clara sobre o reino messiânico. Eles ainda continuavam influenciados pela teologia de outrora de acreditar, de entender que o reino messiânico, que o reino de Israel seria um reino terreno. E eles mais uma vez destacam isso nessa pergunta: quando será este o tempo em que restaures o reino a Israel? Respondeu-lhe Jesus o quê? Não vos compete, não vos compete conhecer tempos ou épocas que o Pai reservou pela sua exclusiva autoridade. Queridos, da mesma forma que não competia a eles, não compete a nós. Para que vamos ficar entrando nesse mérito? Ah, Jesus vai demorar 30 anos, 40 anos, 100 anos, vai voltar amanhã. Não nos compete saber os tempos, não nos compete saber as épocas, que o Pai reservou pela sua exclusiva autoridade. Não caiamos mais uma vez nesse engodo de ficar tentando deduzir, de tentar adivinhar, né? fazer uma análise política, social. Peraí, mas olha, subiu esse presidente agora. Daí sinais, acompanhar as profecias, tudo ok. Agora, a partir do momento que eu começo a me propor a conhecer tempos ou épocas que o Senhor reservou para a sua exclusiva autoridade, aí eu estou entrando numa, num, num terreno que não é meu. A última profecia envolvendo datas, a última profecia de tempo revelada na Bíblia Sagrada, qual foi? A profecia das duas mil e trezentas tardes e manhãs, que termina. Quando? Pelo tempo. Hã? 22 de outubro de 1844. Ponto! A partir daí é tudo de autoridade exclusiva do Pai. A Bíblia diz lá em Deuteronômio 29, 29, as coisas reveladas são quem? Para nós e para nossos filhos. Agora, as escondidas são para Deus. Agora, Jesus chega e diz logo na lata, meu amigo, esse não é o foco. O foco não é esse, não. Eu vou voltar, ponto. Eu vou voltar, ponto. Eu restabelecerei o reino. Ponto. Isso é o que importa. Essa é a esperança. Agora, não percam tempo discutindo tempos ou épocas, porque isso não lhes compete. Agora, verso 8, agora eu disse, agora isso sim. Isso aqui, ó, é Y, como diz meu professor, isso sim. Isso sim lhe compete. Isso sim merece a sua devida atenção. Mas. Mas recebereis poder, recebereis poder ao descer sobre vós o Espírito Santo, e sereis minhas testemunhas, tanto em Jerusalém como em toda a Judeia e Samaria e até aos confins da terra. Queridos, essa é a nossa maior e mais urgente necessidade, como igreja. Ellen White diz: um reavivamento da verdadeira piedade entre nós. Eis a nossa maior e mais urgente necessidade. E por que um reavivamento da verdadeira piedade? Era esse contexto, era esse framework que ela tinha em mente. Um contexto da necessidade de arrependimento, um contexto da necessidade de reconhecer as nossas limitações. O contexto de reconhecer que existem pedras que precisam ser removidas, um contexto da necessidade de termos uma predisposição para que o milagre aconteça, fazendo a nossa parte, e aí sim Deus operará. Através da unidade do seu povo, que é algo sobrenatural, não é algo sociológico, não se alcança com técnicas de liderança, apesar de serem válidas, mas a plena unidade da igreja, comparada à unidade entre o Pai e o Filho, não me venha dizer que isso é algo humano. Isso é algo sobrenatural, tal qual foi a ressurreição de Lázaro. Isso é o que a Bíblia, o Evangelho de João apresenta de forma clara ali nesses paralelismos utilizados entre o capítulo 17 e o capítulo 11. E é por isso que eu desafio você. Primeiro, a retirar essas pedras ou a pedra que porventura esteja impedindo de nós e do mundo lá fora ver o poder de Deus. Foi isso que ele disse para as irmãs de Lázaro: Não te disse que, se creres, verás a glória de Deus, tira a pedra, tire a pedra. Faça o que você pode, mostre predisposição, mostre que você crê, mostre que você tem fé, que Deus pode operar o impossível. Tirando a pedra. Pronto, Pai, não sei que tu me ouves, eu estou dizendo isso aí, mas eu já sei, só estou falando por causa deles. Para que eles creiam, para que quando aconteça o impossível, eles creiam que tu me enviaste. Da mesma forma, queridos, Deus realizou o um impossível na época dos apóstolos da igreja primitiva. Aqueles homens, um grupo, de doze homens menos um, que depois foi substituído, Judas, substituído ali por Matias. Aqueles homens, eles literalmente revolucionaram o mundo conhecido de então. Aqueles homens foram em cada recôndito conhecido do planeta. Aqueles homens viraram o mundo de cabeça para baixo. E tudo começou num pequeno cenáculo, isso é incrível. Tudo começou com a predisposição de homens incultos, de homens sinceros, reconhecedores das suas limitações, homens que nem sequer conseguiam enxergar toda a profundidade do significado do reino, mas que tinham uma certeza no seu coração: eu quero ver novamente o meu Senhor. Eu quero ver o reino de Deus estabelecido. E naquele momento, pedras removidas, diferenças colocadas de lado, busca sincera e real, arrependimento, contrição, sincero, real, unidade, oração, foco, um propósito. O que aconteceu? Deus operou o impossível, derrama o seu espírito. E naquele dia, aqueles homens saem falando em línguas. Queridos, se a chuva temporã foi isso aí que eu acabei de relatar, o livro de Atos é, é o registro, é o relatório do que quando Deus derrama o seu espírito sobre a sua igreja o que acontece. Chuva temporã. Olha o que aconteceu no livro de Atos. O que aconteceu? Se a chuva temporã fez isso, eu me pergunto: o que Deus realizará? Através da chuva serôdia. Se você acha impressionante Uma pessoa sair falando em idiomas Dos quais ela nunca Sequer teve contato ou estudou E Ellen White Deixa clara que a chuva serôdia Será muito mais Poderosa E extensa Em sua influência O que Deus vai Realizar através desta igreja Eu não sei Mas eu não aguento Aguento de vontade, eu não consigo esperar para ver. Porque, queridos, grandes maravilhas ele realizará. E eu e você somos conclamados, não apenas a testemunhar essas maravilhas, mas a sermos participantes da mesma. Eu me lembro que, quando eu comecei a comportar, primeira férias minha de comportagem, eu ainda não estava estudando teologia, não estava no salte. Eu abandonei o emprego que eu tinha, porque quando eu fiz as contas, eu vi que jamais trabalhando naquela empresa eu conseguiria pagar o seminário. Então eu falei, bem, eu tenho que tomar uma decisão. E eu abandonei a empresa. Abandonei o emprego que eu tinha. E minha família ficou olhando assim, sabe, sabe quando a pessoa não diz está errado, nem está certo, a pessoa bota o pé atrás e diz assim, ó, oh, pago para ver. Pago para ver. E ficaram ali, ó. Só observando o que iria acontecer. E não era o meu nome nem a minha honra que estava em jogo, não. Era a honra de Deus. Minha família não é adventista. E eles ficaram olhando. Vamos ver aí onde é que vai dar essa loucura. E eu fui comportar, eu lembro que eu estava comportando no interior da Bahia. E eu estava ali com aqueles homens, só eram homens, né? Só eram homens nessa campanha específica, não era uma campanha mista. E a gente ali dedicado e ralando de porta em porta, saindo de manhã cedo, chegando tarde da noite. E assim, cada dia a gente ouvia os testemunhos dos colegas, queridos, olha, é uma experiência única, o pastor Manolo hoje sabe o que é isso, alguns aqui, outros talvez saibam, saibam que é isso. Eu ficava, eu tinha pouco tempo de convertido, eu tinha três anos de convertido. E eu estava vivendo aquela experiência e eu fiquei, eu ficava maravilhado com aquilo, e as pessoas falando, sabe, teve um dia. Teve um dia. Que parece que algo deu um clique assim na minha cabeça. Eu lembro que eu li a Bíblia e eu ficava pensando assim, cara, que privilégio esses caras tiveram. velho. Não, aí, Cara, demais. Você conhecer Pedro, bicho, pare para pensar, você conhecer Pedro, você bater um papo com Pedro. Você trocar uma ideia sobre missão com Paulo. Eu ficava, meu amigo. Privilégio, que honra em incr... você conhecer João, o discípulo amado que ouviu coisas de Jesus que nenhum outro ouviu. Eu ficava, cara, como. Aí tem até aquela música gostosa, né? Eu quisera andar com Cristo pelo mar da Galileia, E eu ficava, puxa vida, que legal. Tal. Em determinado dia eu parei naquela campanha, uma casa simples o meu quarto que eu morava com os garotos ali a gente passou meses três ou quatro meses ali naquela casa era o um quarto no fundo no quintal bem se assim, um quarto que até bolou assim sabe sabe o que é bolou não essa palavra é conhecida mofo é na Bahia fala bolou e aí tinha bolou sabe um negócio assim meio bem sinistro mesmo sabe mas parece que eu gostava, eu era meio masoquista nessa época. Eu falava, nada, é isso mesmo e tal, tá, sofrer por Cristo. Eu, aquele negócio me dava um negócio. Um não era de conforto, eu não quero conforto, não, eu quero dormir no chão. É um negócio meio extremo, evoluir um pouquinho. Mas era, eu me animava, era engraçado. Eu uau! Vai, vai para o campo de ônibus. Vou de ônibus, não, vou andando, eu vou andando. Sabe aquele negócio de. Eu me senti envergonhado quando eu olhava a história dos, dos pioneiros. Eu falo, não, peraí, cara. que conforto, que nada, eu quero é sofrer com esses caras, pelo menos eu tenho uma. Ter alguma coisa para contar. E eu era meio doido, né? E aí, ainda sou. Mas aí, estava lá no quarto. Nosso quarto era chamado de Quarto da Benção. O pior quarto de todos, mas o nome era Quarto da bênção, Sabe por quê? Toda semana, engraçado. O sabe o que é isso aí? É, aquele negócio de quem era o campeão da semana. Ficava, eram quatro pessoas, eu mais três. Ficava mudando de um para o outro assim. Ó. Toda semana. Uma semana era um, outra semana era outra, outra semana era outra. Ficava assim, ó. Não saía os caras. Não, peraí, esse quarto é alguma coisa, é um complô. É o Quarto da Benção. Aí botaram o nome. Porque os caras oravam, meu irmão os caras oravam que incomodava, duas horas da manhã, Yuri, bora orar, peraí bicho, estou cansado, bora orar cara, bora orar, rapaz, e os caras me acordavam e a gente orava, rapaz, negócio de doido, de doido, cinco da manhã, um sol cê... lá, bora acordar para orar, peraí rapaz, vai ter o um culto daqui a pouco, todo mundo. não, que culto, culta todo mundo, é a gente aqui, vamos orar, é a nossa unidade, é o nosso grupo, vamos orar, meu amigo, eu aprendi com aqueles homens, nenhum deles pastores, nenhum deles se tornou pastores... As maiores lições espirituais que eu aprendi foi no quarto da bênção. Aqueles homens me acordando e a gente orando, e orando, e orando, e orando, e orando muito. E aí teve um dia que, como eu disse, deu um clique. Eu estava sentado naquele quarto, no chão, olhando aqueles homens. Fala simples, vocabulário simples. Pessoas extremamente humildes, jovens, mas humildes. Pessoas do interior, sem muita formação, sem muita experiência de vida, nunca tinham saído do Brasil, assim como eu. E eu fiquei olhando aqueles homens, aqueles jovens, sonhadores, cheios de ideais, com um propósito tão firme. E teve um dia que eu olhei para aqueles homens e me deu um clique. E eu pensei: não há diferença. Não há diferença em eu ter conhecido Pedro ou Paulo. Eu estou conhecendo Nildo. Nildo era um desses falei eu estou conhecendo Nildo o mesmo espírito que habitou sobre aqueles homens habitava sobre ele eu falei eu estou conhecendo Nildo eu não preciso olhar para o passado com a nostalgia que eu não posso viver e ficar puxa vida como seria bom não eu posso viver isso hoje eu estava vivendo aquilo você acha que Paulo Pedro esses caras tinham consciência que eles eram é, rapaz eu sou Paulo caramba! Eu sou famoso, deixa eu me dar um autógrafo aqui e assinar nele mesmo. Eles não tinham consciência, Pedro. Nunca eles saberiam que dois mil anos depois os seus escritos, as suas histórias seriam compartilhadas pelo mundo. Eles não tinham noção, eles simplesmente viviam, viviam, andando com Cristo, seguindo a fé, cumprindo a missão. E naquele dia me deu esse estalo, e eu nunca me senti tão honrado como naquele dia, eu me senti. Na presença de homens de Deus, como eu estaria na presença de Pedro, Tiago, João ou qualquer outro. E é isso que eu quero deixar com vocês essa reflexão. Nesta igreja existem homens e mulheres de Deus. Deus deseja usar-nos de forma tão poderosa ou mais. Assim como usaram aqueles homens. Mas enquanto eu e você não crermos nisso, não nos predispormos a isso, não eliminarmos as diferenças que impedem do poder de Deus, da glória de Deus se manifestar em nossa vida, continuaremos vivendo um cristianismo medíocre que olha para o passado, que vive do passado, que se gloria do passado. Mas que não consegue experimentar o poder de Deus no presente. Que eu e você possamos superar, superar a mediocridade e buscar a excelência do poder de Deus em nossas vidas. E essa excelência será alcançada em sua plenitude quando o Espírito Santo for derramado sobre esta igreja. Ele começará de forma individual e culminará com um derramamento no povo que está disposto a receber esse Espírito, a viver em unidade com uma única finalidade: para que o mundo creia que o Senhor é Deus. Se esse for o seu desejo. De viver um milagre na sua vida, e de experimentar este poder de forma real, não de forma teológica, não de forma teórica, não de forma abstrata, não de forma romântica, de forma real, prática, diária, palpável, concreta. Eu te desafio nessa hora a se colocar em pé e fazer, primeiramente, uma oração individual com o Senhor, em silêncio. Olha Deus, veja quais são as pedras que você precisa remover, veja quais são as diferenças que você precisa é, eliminar da sua vida, dos seus relacionamentos. E num determinado momento eu vou começar uma oração aqui da frente, e eu vou me colocar de joelhos. E se você desejar, neste momento, quando eu começar a oração, você coloca de joelhos comigo também, para nós orarmos e concluirmos esse momento pedindo a bênção. E o derramamento do Espírito. Fique em pé, faça sua oração individual ao Senhor, e em seguida eu darei um tempo, em seguida eu me ajoelharei me ajoelhare, e nós oraremos juntos ao Senhor. E se você quiser, pode acompanhar-me também ajoelhando-se. Querido e amado Deus, diante de ti agora, Senhor, nós queremos primeiramente reconhecer que somos carentes da sua graça. Reconhecer que somos carentes do seu perdão, carentes da sua misericórdia, carentes do teu poder. Quando olhamos para nós aqui, lá dentro, e quando olhamos para a igreja ao nosso redor, e quando vamos além, quando olhamos para o mundo lá fora, percebemos, percebemos que a tarefa que temos diante de nós não é fácil, percebemos que a tarefa missionária que temos diante de nós não é difícil, percebemos que ela é impossível. Impossível para seres humanos falhos, impossível para seres humanos pecadores, limitados. Senhor, mas ao invés desta consciência, deste entendimento, deste sentimento, gerar em nós cinismo espiritual ou complacência missionária, ou desânimo, ou quem sabe, perda de esperança, isso deveria nos mover ainda mais em busca de alcançarmos a tua promessa, em busca de alcançarmos a nossa maior e mais urgente necessidade um reavivamento da verdadeira piedade que nos conduzirá, Senhor, a colocarmos de lado as nossas diferenças. Nos unirmos a despeito da diversidade em que vivemos, buscarmos de Ti compreensão, sabedoria, poder do alto, e assim, Senhor, recebermos o batismo do Espírito Santo em sua plenitude nesses últimos dias. Senhor, queremos experimentar este milagre em nossas vidas. Não para colocarmos essa experiência como uma espécie de patente ou status espiritual. Não para fazer distinção entre santos e pecadores, entre salvos e perdidos, entre cristãos e mundanos. Não. O objetivo da unidade, conforme a tua palavra, é um só. Nós precisamos nos tornar um, assim como tu és um com o Pai, para que o mundo creia que o Senhor foi enviado para os salvar. E é por isso que mais uma vez nós nos colocamos em tuas mãos, de forma humilde, te pedindo que o Senhor nos convença daquilo que precisamos abandonar, daquilo que precisamos renunciar. Do orgulho que precisamos quebrar, quebrar, destruir a cada dia, do egoísmo, das vaidades, das paixões carnais, das desavenças, das porfias, das facções, das dissensões, dos ciúmes, de todos os frutos da carne, Senhor, que são como verdadeiras pedras que mantêm a igreja muitas vezes dentro de um sepulcro. Que mantém a igreja lacrada, que mantém a igreja, Senhor, como um cadáver, como um corpo morto, nós somos um corpo, mas não um corpo sem vida, nós somos o corpo de Cristo e precisamos viver essa experiência do impossível, precisamos viver a experiência da ressurreição, do reavivamento, de uma verdadeira reforma pautada pela palavra de Deus, não pautada por extremismos ou por dogmas ou por qualquer outra coisa que não tenha que ver com a tua vontade, Senhor, que esta unidade operada por Ti, como resposta a uma predisposição voluntária da Tua Igreja, em se abrir, em colocar de lado as diferenças. Em, a despeito da diversidade que temos, que é saudável buscarmos a unidade em meio à diversidade, aproveitando a diversidade, se utilizando dela como instrumento, como mecanismos nos seus mais diversos dons e talentos e contextos sociais, culturais, econômicos, acadêmicos, que esta unidade operada por ti seja culminada. Com o dom do Espírito Santo em sua plenitude, através da chuva serôdia. Eu creio, eu creio, Senhor, que este acontecimento está às portas. E quando ele acontecer, e ele há de acontecer em breve, a Bíblia diz que o teu povo sairá com poder. Para testemunhar de ti em todas as nações, eu não sei quais estratégias missiológicas serão utilizadas, eu não sei como as pessoas serão enviadas, eu não sei como as Bíblias serão traduzidas, eu só sei de uma coisa: o Senhor, tudo podes fazer, e se nós crermos, nós veremos a tua glória, e veremos o cumprimento da tua promessa, e Senhor. A despeito dos números frios que nos mostram uma seara grande, e a despeito da tua advertência de que poucos são os trabalhadores, naquele dia, muitos trabalhadores se levantarão, imbuídos pelo poder do Espírito, se colocarão em suas mãos para serem lançados, quando e onde o Senhor quiser. E como diz a tua serva Ellen White: os últimos acontecimentos serão rápidos. Muitas vezes, Senhor, o que me parece é que o Senhor está mais ansioso de voltar do que nós, ansiosos de te ver. Que o Senhor conceda a nós coloque em nós o teu coração. Que nós que o Senhor coloque em nós essa mesma paixão, paixão pelas pessoas que estão lá fora, paixão pelos perdidos e que esse seja o propósito maior da nossa existência, que nada nem ninguém atrapalhe a missão de Deus que o Senhor tem confiado à sua igreja. Esta missão eu sei será cumprida. Eu sei que a tua igreja hoje militante será uma igreja triunfante. E nós, em breve, veremos o nosso Senhor Voltando nas nuvens dos céus, com poder e grande glória, e todos juntos, unidos, para sempre, louvaremos o nome do nosso Senhor. Que essa esperança e que esta mensagem esteja cravada em nossos corações e que nós possamos compartilhá-la com outros. É o que eu te peço e agradeço. Em nome de Jesus. Amém. Amém, Senhor.